Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo. Domingo, acabei de tocar uma rádio DB aqui com a galera, são 1h50 da tarde, a gente vai começar a gravar o vlog diário. Vamos... Primeiro de tudo, gostaram do meu óculos? Então, vamos dar uma chegada lá na casa do Caio, mais uma vez, DB só vive lá, porra, ele me chama, eu vou. E hoje é aniversário da esposa dele, a Camila Moraes, então deixa aí no comentário. Camila, parabéns, cara, parabéns, deseja tudo de bom nessa nova fase da vida dela aqui nos Estados Unidos. Como eu costumo dizer, não é fácil, o primeiro ano aqui não é fácil, os primeiros meses, pior ainda, é aquele são aqueles meses que a gente sente saudade de tudo e de todos, principalmente toda a família. Então, se vocês puderem deixar aqui aquele... desejar ela um feliz aniversário, ela vai ficar contente. Atrás, olha só, os meninos estavam comendo aqui e eu fazendo a live aqui, ó. E a doutora preparou um feijão verde. Então a gente vai levar um feijão verde lá pra casa. Bota pra Camila. O que é que você quer? O computador. Ela quer levar meu computador? Eu deixo. Olha o jeito que ela pediu. Tem como negar? Então deixa o dedo no like. A Letícia entrou no Family Dollar. Tá procurando um... uma sacola de presente pra gente embalar o presente da Camila. Porque aqui nessas lojas a gente pede sacola de presente e eles não tem. Não sei na sua cidade. Sei que lá em Natal era assim, a gente chegava e dizia, ó, pra presente, eles colocavam numa embalagem diferenciada. E olha quem tá aqui conosco. Ele vai fazer o que, Lara? Tomar banho. Tomar banho e tosar. Quem faz... isso eu tô fazendo com a irmã da Camila, a Raíssa, a esposa do Serginho. Eles tinham um canil em Natal, canil de Yorkshire e de bulldog francês. Então ela sabe tratar, ela tem um equipamento para tosar, então ela dá lá e eu pago a ela, tá entendendo? Porque só dessa forma eu ajudo ela a fazer mais uma grana extra. Ela tá trabalhando aqui, tá de help, dando help aí nos cleaner com a mulher, tá fixa, né? Na verdade ela tá fixa. Mas nada como ganhar uma graninha extra. E esse pequeno mall que tem aqui, tem a Family Dollar aqui, tem esse Renta Center, aqui você aluga de tudo, tem a Laundry, tem uma loja de vender peças de carro, tem uma Liquor que é pra vender bebidas. É legalzinho aqui, a gente frequenta muito esse local. E aqui é bem o centrão de Everett, tem muitas lojas brasileiras por aqui. Estou aqui na casa do Caio, aqui é o Matheus, vocês já conhecem, é filho do Caio, só que ele está com dois amiguinhos aqui que estuda com ele. Um estuda com ele, aliás, né? Are you from? Colômbia. Da Colômbia, vocês entenderam? Colômbia. Colombiano também. E, Matheus, fala aqui pra galera. Você entende alguma coisa do que eles falam? Vocês estão... are you teaching him to speak Spanish? Yeah. In English? Eles estão ensinando ao Matheus a falar espanhol. Se eu falar português assim, você consegue me entender? Não, ele não consegue entender. E como é que vocês estão se comunicando na escola? Eu falo português. Você entende português? A little bit? Sério? What's your age? 10. Ele tem 10 anos? 9. Ele tem 9 anos. How long have you been here? 2 years. Eles estão aqui por 2 anos. Eles moram aqui na mesma rua, Matheus? Ele mora. Ele. Where are you from? Where do you live? What? Where do you live? Living. In Chelsea. Ele mora em Chelsea.
Chelsea Close Reverend, não? Yeah. Ele mora mais perto da minha cidade do que aqui do Matheus. E, então, você que estuda com ele? Vocês estudam juntos? Então converse um pouco aí. Eu queria saber, porque é tão interessante, porque quando o Matheus chegou aqui, apenas falando português, nada de falando inglês, ele vai para uma... Ele está numa escola que, de uma cidade que tem uma comunidade hispânica muito grande. Então isso era óbvio que ele ia aprender com certeza a falar espanhol muito antes que inglês, porque os amigos dele só falam espanhol. Do you like soccer? Yeah. So much. Yeah. What's your favorite player? I like Messi. Messi e Cristiano Ronaldo. Do you like Neymar? Yeah, Neymar is so good. So good, Neymar. Eles gostam de Neymar também. E você, cara, conversa aí com eles pra galera ver que você tem condições de aprender. Gente, quando as pessoas perguntam assim, eu tô indo pra região tal, meu filho não fala nada de espanhol, não fala nada de inglês, não se preocupa não, se preocupa com vocês, porque eles se viram. Esse aqui não entende quase nada de português, mas ele... Do you understand a little bit in português? Ele entende um pouco. E você? Agora diga aí pra galera, quais as palavras que você aprendeu já falar em espanhol? What do you teach him? I'm teaching him when she knows how to say teacher in English, you know how to say, can I go to the bathroom? Como é que você fala, eu quero ir ao banheiro em espanhol? Olha o que ele fez. É assim? In Spanish, when you want to go to bathroom, you need to make the sign? No. Então, how I say in Spanish? Pode ir ao banho. Posso ir ao banheiro? Não é difícil. Posso? Como é? Pode ir ao banho. Pode ir ao banho? Não sei falar nada espanhol nem inglês. Olha, eu não tô aprendendo nem espanhol nem inglês e tô perdendo o meu português. Vem cá, mas diga aí, não é fazer um sinal assim. Fala aí, repita aí o que ele falou. Matheus tá envergonhado, mas ele sabe. Ele sabe. Viram aí? Matheus ficou um pouquinho encabulado, mas tá ele jogando lá com as crianças. Eles falam, estou ouvindo eles falando em espanhol ali, eu não entendo nada de espanhol, mas eu vivo dizendo para os pais do Matheus, ó, essa criança aí, daqui a um ano e pouco, não é que ele tenha um conhecimento profundo da língua, mas para a idade deles ali, para o que eles estudam, ele vai estar dominando tanto o inglês como o espanhol, isso vai ser muito bom para ele. Já na escola de Lara, as pessoas não falam muito espanhol porque a comunidade lá não é muito hispânica, é mais uma comunidade brasileira. Mas mesmo assim, os alunos, tanto nessa escola de Matheus, como na escola que a Lara estuda, não pode estar falando espanhol nem português dentro da sala de aula. Lara, ela me disse que esse ano está estudando com 3 crianças na sala dela que são filhos de brasileiro, mas eles são americanos e dentro da sala de aula apenas o inglês. Outra coisa, quando vocês estão na festa, quando a gente está nas festas assim, que tem muitas crianças americanas, filhos de brasileiros, entre elas só o inglês. Mas muitos já falam espanhol também, principalmente quem mora numa área que tem uma comunidade hispânica muito grande. Porque o Matheus vai aprender também o espanhol? Porque mesmo fora da escola, ele está tendo essa comunicação, ó. Dos colombianos conversando com ele. Então, ele vai aprender com certeza que esses dois amigos dele vão estudar. Então, se está curtindo o vídeo, deixa o dedo no like. Vim colocar uma calça para ir na igreja. Vamos lá. Depois a gente vai voltar lá para comer um bolinho, que hoje é o aniversário da Camila. Vamos na igreja agora, galera.
Vamos para a igreja agora, vamos rezar. Pedir que nossa semana seja bem abençoada, como foi a semana passada, né, Lê? Só coisa boa nos aconteceu, então vamos agradecer. Agradecer que a semana foi muito boa, né, Lala? Uhum. O que você só faz? Acabou a missa. Acabou a missa. A Lala levou uma queda. Onde foi Lala? Não sei o que foi que houve com essa menina. Sei que ela saiu no meio da missa e quando chegou, chegou dessa forma. Ó, Lala na missa, ela faz tudo, gente. Ela chora, ela ri, ela cai. Vai no banheiro. Foi no banheiro e levou uma queda. Não foi no banheiro, eu fui acompanhar eles. Daí depois ela quis beber água aqui. Daí, quando foi lá, ela bebeu a água e tal. Só que tava molhado o chão. Quem foi que fez isso? Ele deixou o negócio molhar lá no chão. Caiu a água lá no chão. Daí eu fui correr porque a gente tava super mega comigo. Com medo. Porque tava sozinha, gente, né? Daí a gente correu e eu fiz assim. Daí escorreguei. Escorregou, ah, caiu. Gostaram da missa de hoje? Foi legal? Não. Não gostaram? Ah, meu Deus do céu. Engraçado. Eu gosto mais desse padre, é bom demais. Eu gosto desse padre. Ele é muito legal. Interessante. Ele faz todas as homilias dele, ele faz bem voltada pro imigrante, assim. É. Todas as homilias dele. E ele já escutei uma vez ele falando de brasileiro que tá muito tempo aqui, que maltrata o povo que chega. Ele dá um puxãozinho de orelha. Dá. Tá tudo murchinha, tadinha. Na verdade é isso, ele dá um puxãozinho de orelha. Fala sobre isso, né? Os desonestos. Exatamente. A galera aqui. Os desonestos. Então até o padre dá um puxão de olho. Um puxão de olho não, um puxão de orelha. Pra. A galera tem um Simancol. A galera tá reunida já pra bater. Parabéns. É que eu vou acender a vela. A vela. A vela. A vela é chique. Parabéns pra você. Muita data querida. Muita felicidade. Apaga a vela, apaga a vela, apaga a vela. Apaga a vela. Aê! Agora vamos lá. Acendeu de novo, acendeu de novo. Apaga, apaga. Aê! Acendeu de novo. Agora vamos comer bolo. Bolo! Vamos usar o bolinho nela lá. Olha só o bolo que ficou. Quanto foi esse bolo, gente? Nessa faixa. Ainda tem que pagar o bolo. Encomendei. Oi. Acabei de chegar em casa, galera. Vim aqui pra essa luz que eu adoro. Finalizar esse vídeo. Espero que vocês tenham curtido o vlog de hoje. Se vocês curtiram, dedo no like. Vai ajudar o DB a divulgar esse vídeo cada vez mais. Se liga aí nessa live dessa próxima sexta-feira. Não percam. Muito importante a live que vai ter nessa próxima sexta-feira. Eu vou deixar para vocês durante a semana, no decorrer da semana, os temas, os assuntos que nós vamos abordar. É só confirmar com a pessoa. E vem muitas novidades aí nessa semana para o canal. Fiquem de olho também. Se puderem ajudar divulgando o meu canal, eu agradeço de paixão. Então, deixa seu comentário. Segue também no Instagram, no Twitter, no Facebook, no Periscope, tudo / DB Movie Make. Galera que está chegando, nova no canal, sintam-se abraçados.
moro em Boston, Massachusetts e faço vlogs diário. Acho que já perceberam. Outra. Que tudo que vocês tenham planejado para essa semana que está começando hoje venha fluindo, fluindo, fluindo e vocês consigam conquistar o que desejam. Com muito amor e paz no coração, galera, me despeço hoje de vocês. Até amanhã, se Deus quiser. Beijo no coração. Fui!